Muito boa tarde para você que está ligado aqui na tela da RIC TV, Arena Esporte chegando. Ó, a Série B está batendo na trave aí, semana que vem começa a jornada do Tubarão, jornada do acesso, né? Afinal de contas, o Sérgio Malucelli prometeu que o time sobe esse ano. Eduardo Casarim, muito boa tarde para você. Qual a boa da semana do Tubarão, Eduardo? Boa tarde, Thiago. Um grande abraço para você que está acompanhando o Arena Esportes neste sábado. Olha, acho que a boa da semana foi a CBF divulgar a tabela detalhada, né? Enfim divulgou, né? Tava uma apreensão danada, né, Eduardo? Com certeza. Finalmente a CBF divulgou as 12 primeiras rodadas da Série B do Campeonato Brasileiro. Eu acho até que a CBF estava demorando demais para fazer a divulgação. Né? Aconteceu isso na Copa do Brasil, né? Divulgou menos de uma semana onde seria o local do jogo contra o Novo Mutum. E agora a Série B, estamos praticamente uma semana do início, menos de uma semana do início da competição, e somente na quarta-feira que a CBF divulgou e o Londrina estreia em casa contra o ABC, no horário ruim, né, Thiago? Domingo, 20 horas e 30 minutos. Horário muito ruim, né? Domingo depois da missa, né? Exatamente. É o horário que o pessoal já está em casa, segunda-feira, dia de trabalho para muita gente aí de manhã. Com certeza. Eu acho que vai atrapalhar um pouquinho a torcida. Ah, atrapalha o público, né? Aí alguém vai falar assim, tudo atrapalha. Tudo, é o horário, é por causa da chuva, é por causa do frio, é por causa do sol, é por causa da lua. Mas é realmente o futebol de domingo, 20, 30, durante a semana, já não é legal. No domingo, então, pior ainda. Você coloca um jogo 4 horas da tarde no domingo, num sábado, no período da tarde também. São horários que o torcedor gosta mais de estar presente no estádio, né? Mas como o ABC está disputando Copa do Brasil, né? Então é por isso que a CBF espaçou mais o tempo, deixou esse jogo praticamente para a última partida dessa primeira rodada. E você vê, né? O ABC está muito bem, Copa do Brasil, eliminou o Vasco da Gama, o time está em atividade. Em São Januário, né? Lá em São Januário, em ritmo de jogo, né? Como diria o amigo meu, lá em Vasco, né? Tirou o Vasco da Gama. E é finalista, né? Finalista do Campeonato Potiguar, venceu o primeiro jogo contra o América, amanhã sai o campeão. Então, você vê que o primeiro adversário do Londrina já é complicado. E depois o Londrina vai duas vezes fora de casa, né? Aí ele pega Chapecoense lá em Chapecó e depois, na outra rodada, ele já pega o Vitória em Salvador. Então, é importante, é fundamental que o Londrina ele comece o campeonato com uma vitória em casa. Que o Londrina faça prevalecer, Thiago, o mando de campo. Porque nos momentos que o Londrina ele fez boa campanha na Série B, foi exatamente quando ele fez prevalecer a sua casa, o seu campo, a sua torcida e fez o Estádio Café um time quase imbatível, né? E o ano passado a gente viu isso, né? Um vacilo ou outro aqui em casa que tirou a possibilidade de acesso do Londrina, né? Alguns gols no fim dos jogos, enfim. Aquelas falhas, como por exemplo no jogo contra o Criciúma, que não pode acontecer esse ano jogando em casa, né? Exatamente. O ano passado, né? O Londrina ele teve problemas de falhas, erros pessoais, né? De erros individuais, na verdade. Por exemplo, o goleiro Matheus Nogueira contra o Vasco, lá em São Januário, foi 1-0 para o Vasco na falha do goleiro, né? Contra o Cruzeiro. Contra o Cruzeiro, a mesma coisa. Foi 1-0 para o Cruzeiro no Mineirão, uma falha do goleiro, né? Claro, mas ele em outras partidas ele salvou a equipe. Tudo bem, pode ser que sim. Mas você vai lembrar que aqueles pontos perdidos durante a competição e que fizeram falta no final foram de erros individuais, né? Então, o Matheus Nogueira foi embora, não deixou muita saudade para a torcida, não conseguiu marcar o seu nome no Londrina Esporte Clube, né? E agora fica com a expectativa de tem aí o Frigeri, que é um bom goleiro, tem aí a presença do Saulo, que não foi tão bem no campeonato estadual, também andou cometendo umas falhas. Então, acho que para o gol, para o brasileiro, se não tiver problema de lesão, o Londrina está bem servido, Thiago. Eduardo, antes da gente falar do jogo treino do Londrina contra o Coxa lá na capital durante a semana, deixa eu dar um recadinho pro pessoal que está em casa aí, está com aquela preguiça de ir no supermercado, então pega o seu celular, entra no iFood e procura lá, Tá Na Mão Mini Market, o seu mercado na internet, seu mercado no iFood. Você faz as compras com aquele precinho camarada, recebe no conforto da sua casa. Se você procura agilidade, bons preços e comodidade, você precisa conhecer o Tá Na Mão Mini Market. É um mercado dentro do iFood com tudo que você precisa.
faça suas compras sem sair de casa, agende o melhor dia e horário para receber o pedido e economize, aproveitando ofertas, cupons e entrega grátis. Tá na mão, Mini Marketing, o mercado da sua casa. Aponte a câmera do seu celular para o QR Code que aparece aqui do lado, acesse e aproveite os descontões que eles separaram para você que está assistindo o Arena Esportes. Eduardo, o Londrina, você falou, comentou aí que o ABC está em ritmo de jogo, disputando finais, o Londrina já está o oposto, está montando a equipe, está sem ritmo, está sem entrosamento, fez alguns jogos treinos, perdeu para o Coritiba por 3-0 lá na capital. Como que você avalia esse momento do Londrina, essa preparação do Londrina? Ah, Thiago, eu acho que essa preparação está sendo melhor do que do Paranaense e também da Copa do Brasil. Londrina só fez um teste, né? Contra o Grêmio Prudente, acabou perdendo 3-0 naquela partida lá em Presidente Prudente. E agora não, está fazendo testes na região, um treino aberto para a torcida. Acho que isso é muito interessante, até no aspecto de marketing do sócio Tubarão, para a venda do sócio Tubarão. Pegar o Coritiba, que é um adversário, é um time de Série A, né? O Coritiba vai estar disputando a Série A, já ele vai estrear contra o Flamengo, só isso na Série A do Campeonato Brasileiro. E outro time pronto, né? E um time pronto. O Londrina, ele reformulou inteirinho do que ele, em relação ao time que disputou o Campeonato Estadual e também a Copa do Brasil. Mas esse ritmo só vai adquirir mesmo na competição. Mas o jogo treino com adversários que não é o titular e o reserva, só o coletivo, isso sim já começa, já dá aquele ar de competição, né? Aquela coisa, tá valendo, pega para capar. Então, é importante esse trabalho e o Galo vai colocando, vai testando, né? Esse treino, o jogo treino contra o Coritiba, por exemplo, mesmo perdendo por 3-0, que eu acho absolutamente normal, tivemos paralisações durante o jogo treino, tanto do Coritiba quanto do Londrina, e acerta aqui, ajusta ali. Então, é importante, sim, você ver o jogador na hora do jogo, para valer. Porque leão de treino tem um monte, né, Thiago? Ah, exatamente. Leão de treino, o cara no treino arrebenta. Vixe, e jogo é jogo, treino é treino, já diz aquela máxima. E vice-versa. Mas a gente ouviu o que o professor Galo, Alexandre Galo, falou, qual a visão dele desse jogo treino contra o Coritiba. Vamos ver aí. Eu achei que foi ótimo, a gente na verdade tem que, esse tipo de treinamento, esse tipo de confronto nesse momento nosso, que é uma remontagem de elenco, ele se torna muito importante, até porque as dúvidas e as correções acontecem em alto rendimento. Então foi muito bom, independentemente de qualquer coisa, independentemente de qualquer resultado, o mais importante foi a gente absorver tudo que aconteceu nesse jogo e levar para esses restantes dos últimos 15 dias que nós temos até o início do campeonato. Casarim, tem também a possibilidade de chegada de mais alguns reforços, né? Londrina ainda não encerrou as contratações, os estaduais estão terminando nesse final de semana, deve chegar mais um ou dois jogadores, né? Então, Londrina estava tentando o Jean Dias, né? Destaque do Caxias, finalista do Campeonato Gaúcho, mas aí o Internacional entrou na parada, né? Então, o buraco é mais embaixo, fica mais difícil. Mas o Londrina, ele continua no mercado, continua buscando, observando. Essas competições estão encerrando. Nós temos aí, por exemplo, a final amanhã entre Palmeiras e Água Santa. De repente, pode ser algum jogador do Água Santa que esteja ali na mira do Londrina. Apesar que o Santos está levando uma galera do Água Santa. Então, né? Exatamente. O Santos já foi lá. O Mezenga, por exemplo, já está acertado com o Santos Futebol Clube. O né? Lateral esquerdo. Ele é direito, mas está jogando lateral esquerdo, esqueci o nome dele agora também. Do Água Santa também está indo para o Santos. Tem o Luan Dias, que é muito bom, camisa 10, mas ele já tem a proposta do Corinthians, de outras equipes aí do futebol brasileiro, equipes grandes, né? Então, você vê que a concorrência é muito grande, é muito difícil, porque outras equipes têm um patamar financeiro mais elevado do que o Londrina. O Londrina quase perdeu o Paulinho Mocelin, né? O Paulinho Mocelin chegou à proposta porque hoje ele está no nível de Série A. Né, o nível salarial, o futebol dele, mas ele manteve a palavra e permanece o Londrina para a Série B. Mas é aquele detalhe, jogadores como Paulinho Mocelin, Júnior Dutra, daqui a pouco o próprio Diego Jardel, né, são jogadores que vão ficar aí, o goleiro, né? Goleiro é mais difícil, né? Goleiro é uma posição mais complicada, mas são jogadores que têm um nível interessante que daqui a pouco pode vir outras equipes tentar contratá-los. Você falou do Água Santa que amanhã joga a vida na final do Paulistão, segundo jogo contra o Palmeiras. Água Santa ganhou o primeiro jogo, ninguém esperava esse resultado. E quem apostou
no Água Santa, lá na Bet77, se deu bem, né, Eduardo? Ah, com certeza, né? Porque a maioria estava apostando no Palmeiras, né? Palmeiras, bicho papão, invicto na temporada, invicto na competição, mas quem apostou na Água Santa, ó, faturou, Tiagão. Vamos ver então o recadinho do Rafael Morientes, o embaixador da Bet77. O que ele está preparando para a gente para esse final de semana, hein? Beijo, Tiagão, Dudu, rapaziada da Arena, que tá fazendo o maior sucesso aqui em Londrina, hein? Meu papo é com você que ainda não apostou na Bet77. Tem cupom, você ganha R$50 no primeiro cadastro. Pode ir ao meu Instagram, @RafaMorientes. Eu te mando o link pelo direct e você vai poder ganhar dinheiro com um dinheiro que nem é seu. Olha só que maravilha. É verdade. É o Pix mais rápido do Brasil, é o saque rápido da Bet77, eu sou embaixador desta que é a maior e melhor casa de apostas da América do Sul. Vou dar uma dica para você. Temos vários jogos, é a rodada final de vários estaduais pelo Brasil. Cascavel e Atlético, Água Santa e Palmeiras, tem Fla-Flu, enfim. O Cascavel e Atlético é um jogo que eu quero chamar a atenção para você que está acompanhando a gente pela telinha da televisão. Um exemplo... Eu estive na Copa no Catar e acompanhei em loco presencialmente, trabalhando o jogo entre Arábia Saudita e Argentina. Ganhei o dinheiro danado, já foi tudo, né? A gente, do jeito que ganha, também gasta, mas tá tudo certo. O importante é ganhar. E com a Bet77 eu saquei rapidamente, mesmo estando fora do Brasil. Apostei na Arábia, pagava 18. O que é isso, pagar 18? Vou ensinar pra você o que é odd. Quando você vai ao jogo, por exemplo, Cascavel e Atlético Paranaense. O Cascavel... para a vitória, tá pagando 6. Ou seja, você apostando no Cascavel, ganha 6 vezes o valor que você investiu. Bom. Água Santa também paga bem. Oportunidade boa também, que é a múltipla. Boa sorte para você, um bom fim de semana. Divirtam-se também, com moderação, mas apostem bastante. Rafael Moriente, o repórter diferente. Tling. Tá certo. Eu vou fazer minha fezinha. Você vai apostar também, Eduardo? Eu vou apostar. Vitória do Palmeiras, 2-0. Primeiro gol marcado pelo Dudu e o segundo pelo Endrick. Olha, tá certo aí. Ó. Então, o pessoal de casa que apostar e ganhar, divide o prêmio com o Eduardo aí. Exatamente. Vamos lá. Bet77. Bom, a gente vai para um intervalo rápido e volta já já com mais Arena Esportes. É rapidinho, não sai daí não, hein? Arena Esporte de volta e vamos pausar um pouquinho o noticiário do Londrina para falar de outro time que é daqui da cidade, mas não é, a sede é aqui, mas agora vai jogar lá em Alvorada do Sul. O PSTC está se mudando para Alvorada. Eduardo, você acha que tem tudo para se dar bem lá em Alvorada? Ah, eu acho que tem possibilidade, né? Está buscando um espaço, já aconteceu isso em Cornélio Procópio, né? É um time bem organizado, né? Sério, então... tem tudo para conseguir buscar parceiros, torcedores, né? O povo gosta de futebol, o povo brasileiro, né? Não tem jeito. E aí, quantos anos que não tem futebol profissional em Alvorada, né? Perfeito, faz muito tempo, né? E agora com a seriedade, com o belo trabalho que o PSTC realiza, tem tudo para ter sucesso. Bom, tem um material sobre essa mudança do PSTC para Alvorada do Sul, vamos conferir aí. Já iniciamos algumas semanas o trabalho, né? Primeiramente com os meninos da base e agora veio chegando os atletas contratados que estavam em outra divisão, em outros estados, né? E agora a gente iniciando oficialmente, né? Os amistosos, né? Primeira vez de jogar na nossa nova casa, Alvorada do Sul. Apoio muito importante, né? Prefeito, secretário, a cidade, né? De maneira geral. Está nos acolhendo muito bem. Então é uma coisa que a gente acredita que vem para somar demais com o clube, né? A gente acredita que o poder público e a empresa, né? Que o clube hoje é uma empresa, trabalhando em conjunto, a gente acredita que a gente vai chegar no objetivo desse ano, que é a busca do acesso. Fazer um jogo aqui contra a equipe amadora da cidade e agora é foco total, né? Estamos aí há um mês praticamente da competição, então agora é hora de apertar o passo, né? O ano passado a gente começou mal a competição, né? Foi se encontrando no decorrer da competição. Chegamos no objetivo que era o jogo do acesso, né? Classificamos, chegamos no jogo do acesso, não conseguimos
a classificação para a primeira divisão, mas a gente acredita que esse ano a gente montou um elenco qualificado, juntamente com as nossas categorias de base, que é o carro-chefe do PSTC, onde a gente tem, né, o selo de qualidade mesmo. Então a gente acredita muito que esse ano a gente vai conseguir o nosso objetivo. Bom, tá aí então o PSTC de Casa Nova para disputar a segundona do Paranaense e a gente deseja muito boa sorte ao PSTC, sucesso lá em Alvorada do Sul. Eduardo, você já contratou o teu plano de internet para garantir aquela velocidade toda para assistir os jogos do Londrina na Série B? Com certeza, Thiago Mocini, BHT Telecom é uma goleada de conexão. E o torcedor do Londrina pode acompanhar os jogos na velocidade, na internet da BHT Telecom. Olha só, você está pesquisando sobre internet e fibra ótica, eu quero te apresentar a BHT, que é um provedor 100% londrinense com a melhor estrutura da região e o que mais importa, aquele atendimento espetacular e 100% humanizado que você merece. Tá então a BHT Telecom, tá o telefone para quem quiser contratar, qual que é, Eduardo? Tá 3032-1616, planos a partir de R$89,90, instalação grátis, é velocidade, empresa Alves Celeste, 100% londrinense, é uma goleada de conexão, a fibra em ótima, com ótima qualidade, BHT Telecom. BHT Telecom. Ô Eduardo, você sabia que o goleiro titular da seleção japonesa de futsal é londrinense? Incrível, né, Tiago? Como tem londrinense espalhados pelo mundo, né? Guilherme Kuromoto, londrinense, pé vermelho, titular da seleção do Japão, campeão da Copa da Ásia. E eu bati um papo com ele essa semana, ele teve de férias aqui em Londrina e você confere agora. Pessoal, o papo hoje é com o goleiro da seleção japonesa de futsal, o goleiro do Shinagawa City. Mas ó, você tá vendo que não tem tradutor aqui não. Por quê? Porque ele é londrinense, pô, brasileiro, londrinense, titular da seleção do Japão, atual campeão, acabou de ser campeão da Copa da Ásia, 10 anos que não ganhava o título, né, Guilherme? Prazer ter você aqui no Arena Esportes, com a gente, Guilherme Kuromoto. Prazer é tudo meu, muito obrigado pelo convite. Ô Guilherme, assim, antes da gente falar da sua, do seu começo no futsal aqui em Londrina e tal, como é que você foi parar na seleção do Japão? Uma longa história, né? Depois de 10 anos de Itália, eu senti que estava precisando de uma mudança, de novos desafios. E o Japão foi um país que eu sempre quis morar, conhecer, até pelos motivos óbvios, né, da minha descendência, e acabei indo para lá. Vendo o que daria. Até porque para chegar na seleção isso demoraria anos. Né? Uhum. Porque para tirar a cidadania japonesa são mínimo 5 anos de residência no Japão, mais outros critérios que precisa ter. Então, assim, um sonho futuro, eu fui atrás. E como é que foi a aceitação dos japoneses de ter um goleiro estrangeiro, né? Descendente, mas não é nascido no Japão? Os japoneses, em relação ao futsal, eles adoram os brasileiros, né? Ah, é? O Zico foi o grande cara do futebol japonês e brasileiro. Então, a gente é muito bem aceito. A liga também está crescendo bastante. Muitos jogadores brasileiros estão indo para lá também. Então, e quem vai gosta muito do país. É, né? Gosta muito e quer ficar. Não pensa em voltar, não. Olha, dos brasileiros que estão lá, meu, grande parte pensa em ficar lá. Você estava comentando que tem outros brasileiros na seleção também, né? Temos. A gente está na Copa da Ásia, quando a gente foi campeão, nós tínhamos eu, o Arthur, filho do PC, que é o nosso capitão, o Vinícius Banano, de São Paulo, que joga muito tempo no Japão também, Igor, que é um outro goleiro experiente já, que também está no Japão faz muito tempo, e o Massa. O Massa, ele é filho de brasileiros, mas nascido no Japão. Nascido no Japão. É. E tem alguma diferença do futsal lá do Japão para o nosso aqui? Estilo de jogo... É um futsal bem corrido, cara.
De pousada. É, japonesa corre, japonês corre. Corre pra caramba. Mas, assim, desde quando eu cheguei pra hoje, assim, eu acho que tem tido uma melhora muito, muito boa. Essa presença maciça de brasileiros, você influenciou também no estilo do jogo, uma mudança, alguma coisa assim? Ah, com certeza, com certeza. Eu acho que a gente, querendo ou não, agrega muito valor para a liga, para os clubes, mas fora isso, a gente acaba que vira um treinador dentro da quadra, né? Ensinando o que a gente aprendeu para os japoneses. Querendo ou não, o futsal ainda é um esporte, ainda engatinhando no Japão, né? O futebol é. Então, assim, eu acho que a gente tá no caminho certo. A nova geração agora do Japão, 22, 23 anos ali, tá bem boa. Eu acho que tem um futuro muito promissor. E a gente vê os londrinenses desbravando o mundo, ajudando a implantar o futsal nos países, a desenvolver. Tem o Márcio Forte, que você deve ter jogado contra ou com ele no Japão, na Itália. Na Inglaterra tem o Raoni Medina, não sei se você conhece também, que foi capitão da seleção na Inglaterra há muitos anos, ele ajudou a desenvolver lá também. Você no Japão, enfim, o londrinense também tem essa veia do futsal aí e está desbravando o mundo. Né? Falando um pouquinho do clima lá no Japão, de jogo e tal, o japonês geralmente é mais contido, né? Diferente do brasileiro, que é passional, né? Que bancada, xinga, briga, taca as coisas, enfim. Como que é a torcida lá? Como que é a recepção para vocês do torcedor do seu time e do torcedor adversário também? Cara, a torcida é maravilhosa. É impressionante. É impressionante a educação que eles têm em relação a nós jogadores. Por mais que eles torçam pro time adversário, se por acaso a gente faz uma defesa bonita, ou um chute bonito, ou um gol bonito, eles aplaudem igual. É uma coisa assim, de outro mundo, cara. Xingar, eu acho que eu nunca ouvi isso, meu. Não é diferença, né? Eu acho que eu nunca ouvi um xingamento assim. Claro que um ou outro torcedor é um pouco mais quente, cobra alguma coisa, mas é muito difícil. Muito difícil. A galera vai realmente pra apoiar. Mas não só o time, mas como o espetáculo como um todo. Sabe? E eu acho isso sensacional. E, bom, planos aí para a temporada? O que vocês estão pensando, planejando? Então, eu acabei de mudar de time, né? Como você falou, estou no um time que recém subiu para a Série A, que chama Shinagawa City. Novos desafios, mesmo quase fazendo 37 anos já em maio, buscando novos desafios, novas oportunidades. Tentando buscar crescer um pouco mais. Fora isso, tem a seleção, né? Ano que vem tem o Mundial. Então, é um ano muito importante, porque a partir de agora, mês que vem, a gente tem um campeonato em Marrocos, contra Marrocos, Croácia e França, já visando a segunda parte do ano, que vai ter pancada, vai ter jogo atrás de jogo, viagem atrás de viagem, até o Mundial. Tá certo. Bom, obrigado por atender a gente aqui no Arena Esportes, sucesso na temporada, tomara que você esteja no Mundial ano que vem. E pra encerrar, eu pedi pra você despedir da galera aí em japonês. Minasan, arigatou gozaimasu. Zehi, nihon no shiai mo mite kudasai. Arigatou gozaimasu. O que você falou? Agradecendo o pessoal pela audiência, pedindo para seguir também o futsal japonês, a seleção japonesa, torcer, porque, né, o Japão, querendo ou não, é um pouquinho brasileiro. O Japão é Brasil também. Né? Valeu, gente. Tá aí Guilherme Kuromoto, goleiro da seleção do Japão aqui no Arena Esportes. Valeu, muito obrigado. Então, a resenha com o Guilherme, a gente deseja muita sorte a ele. Quem sabe, né, ele esteja na Copa do Mundo de futsal, defendendo as cores do Japão. Eduardo, para a gente fechar o programa,
Essa semana também foi especial para o Tubarão, 67 anos do nosso Londrina. Com certeza, 67 anos e uma história maravilhosa do Londrina, campeão da Taça de Prata de 1980. Para quem não sabe, que a Taça de Prata é a Série B do Campeonato Brasileiro, primeiro time paranaense a vencer uma competição nacional, 5 vezes campeão do estado. Tive a possibilidade de ver 92, 2014 e 2020, né? Tubarão campeão. 62 você não viu? Não, 62 eu não pude ir, não estava presente ainda. Então, mas é uma história sensacional, né? O Londrina mexe com a cidade, as pessoas às vezes não vão tanto no estádio, mas querem saber do Londrina, buscam informações do Londrina. Então, é o azul celeste, nosso alvo celeste, ele é incomparável, Thiago. Incomparável, é isso mesmo. Eu não nasci em Londrina, mudei para cá com 23 anos, mas aprendi também a gostar demais do nosso Tubarão. Eu comecei no estádio, no VGD, Estádio do Café, com o meu avô, né, que foi pioneiro em Londrina, meu pai, torcedores. Iam para o estádio naquela época que fechava os portões às 18 horas, porque estava lotado, né? Estádio do Café com 50, 60 mil torcedores naquela fase espetacular do brasileiro, quando o Londrina ficou em quarto em 77, né? Campeonato Brasileiro de 77. Então, é muita história e é muito gostoso hoje você estar do outro lado, né? Começar de torcedor, depois você poder levar a emoção para o torcedor no rádio, na TV, isso é uma satisfação e um orgulho muito grande. Tá certo. Valeu, Eduardo. Bom final de semana para você. Bom final de semana para você que está em casa. E a gente se despede com o hino do nosso glorioso Tubarão, né, Eduardo? Com certeza. Uma boa Páscoa para todos. Uma Páscoa abençoada. Muito obrigado pelo carinho. E a gente volta no próximo sábado, né, Thiago? Valeu, Eduardo. Feliz Páscoa para todo mundo. Londrina, Londrina.